meu Deus. Nossa, meu bicho quase caiu. Enemy spotted. Então, mas como está escrito aqui no título, né? Bora começar com oito. Ah, mano. Vou dar pra cantar. Oi. Dá pra ouvir meu jogo ou não, né? Não, mano. Não. Depois de ontem, né, Rua? Era março. Tu também. Não. Porra, mano. Porra. Onde? Na gasolina. Não passei por lá, não. Com o Juan e com... acho que o Branco. Então, Luma, quem viu, tá ligado quando tu saiu da salinha ali do lado? Eu tava na navegação. Ah! Ô, Luma, então, aí vocês desceram pra gasolina pra reparar a luz. Quem foi contigo, velho? Teu skip, velho. Não lembro. Já tava meio que apagado, eu só vi, tipo, o bonequinho correndo, mas não dá pra ver a cor direito. Quem tava na comunicação ali? Comunicação... ah, tá. Eu esqueci. Tava eu, tu tava na sala de trás. E tinha um cara na comunicação que era com, acho que chapéu de cavaleiro. Tirou o plástico, mano, da tatu? Ah, pensei que já tinha tomado banho, né? O Mike tá vindo aí, né? Deve estar. Aonde? De novo na gasolina, velho. Moleque, eu vi alguém entrando no duto, velho. Passaram a faca no balinha? Moleque, eu vi alguém entrando no duto, mas eu não vi quem foi, cara. Foi muito rápido. Pra mim é o marrom. Me sigam. Meu Deus, velho. Tamo junto. GG. Meu Deus, velho. Meu Deus. Eu tava na amizade com o Antônio, velho, na bagulho, velho. Caralho, me catou ali a peixeira, viado. Ai, velho. E daí ainda estranhei, porque quando ele falou, ah, não, eu tava com o Juan, eu falei, mano, eu tava sozinho e ele. Tava não, pior que eu tava contigo sim. Sério? Sério, tu não me viu. Ele te catou a peixeira também? Aham. Na frente de 50 mil pessoas. Juan, que tu tá me olhando, velho? Né? Tu aí fingindo que tá fazendo missão, comédia. A barra subiu, caralho, tá louco? Nossa, eu pensei que ia... Eu tava na cafeteria. Antônio e Alci ia matar eu, cara. Meu Deus. Deixa o like, comenta alguma coisa e mais dicas pra nós de vídeo, valeu. Agora que tu tá morto, tu era um mesmo? Não, cara, não aperta não, na moral, deixa eu jogar aí. Não me mata que eu não aperto. Não faz isso. Gente, o que foi? É Antônio, entrou na vente. Ele entrou na vente. Ele entrou na minha frente. Não me mata, cara. Não, Antônio, tu sabe que tu não merece ganhar. Mano, o reator colapsou, velho. Vai dar merda, a gente perdeu. Perdemos, mano. Ainda matei Vinícius.